E aí galera, vamos aqui de Continental GT. Moto de 500 cilindradas, um cilindro. É a moto em linha de maior tempo. E eu tô na Café Racer. Caralho, velho. Motinha é bruta, hein? Ela é inteira idêntica, o mesmo projeto de 50 anos atrás. Ela vibra pra caralho. Ela é gostosa, assim. Ela é... A única coisa do projeto que mudou foi a injeção eletrônica, né? Que é obrigatória por lei. Mas por conta de emissões, né, e tal. Mas ela é uma Café Racer, cara. Eu piro nas Café Racer. Eu amo Café Racer. Bom, ela é boa até de curva. A suspensão é boa. Vamos ver aqui como é que é a arrancada dela. Olha, curto o giro. Não freia. Nossa, velho. Quase que não para a moto. É uma moto de, parece que tem 20 e poucos cavalos. O motor dela é esquisito, sabe? É um motor, além de fraco, né? É, ela é difícil de fazer curva, que curva embaixo, né? Assim, pelo menos ela não chima, sabe? Nessa velocidade aqui. O câmbio dela não é muito preciso, mas cara, o freio dela é ruim. É bem difícil esse freio aqui. A suspensão é boa até. Gostei da suspensão aqui, ó. Ela não chima mesmo, ela é bem firminha, sabe? Mas o motor é estranho. O motor dela é rotação muito baixa, sabe? Olha lá, morreu. Ela morre sozinha. Tinha algumas que não estavam pegando ali. Ela é meio difícil de pegar. Deixa eu passar. Vai lá, pode ir. Valeu.